A nossa próxima reportagem é exclusiva e mostra a tensão nos presídios da Paraíba. Duas facções criminosas disputam o poder dentro e fora das penitenciárias do estado. Vídeos gravados pelos presos mostram grupos armados declarando guerra aos rivais. O temor é que se repita o que aconteceu no início do ano, quando o confronto entre facções deixou mais de 100 mortos em três capitais. Estas imagens que circularam semana passada em grupos de trocas de mensagem acenderam o alerta vermelho. É uma situação pré-rebelião, pré-tumulto entre as facções. É uma coisa que a gente nunca viu no nosso estado. Quem conhece o sistema carcerário da Paraíba identifica os espaços físicos como o interior de penitenciárias do estado. Os homens são presos. Os facões que eles exibem foram tirados da cozinha, feitos na cela com o metal das grades ou trazidos de fora por visitas. Ocaida! É Ocaida, viu? Ocaida é a facção a que eles pertencem. O nome é uma adaptação da Al-Qaeda, o grupo terrorista islâmico, conhecido por seus métodos brutais. Nos vídeos, a Al-Qaeda manda mensagens para os inimigos da facção rival, não por acaso batizada de Estados Unidos, e reafirma a independência diante de facções nascidas em presídios cariocas e paulistas, que deram origem aos grupos paraibanos. Aqui diretamente da Paraíba, da facção Al-Qaeda. Aqui não tem negócio de PCC e Comando Vermelho, não. A imagem mostra a tatuagem com as iniciais do Comando Vermelho sendo apagadas com uma faca aquecida. O preso marcado a ferro quente pela Al-Qaeda. Presídio Flósculo da Nóbrega, em João Pessoa, é a porta de entrada do sistema penal na Paraíba. Aqui estão 1.500 presos provisórios aguardando julgamento. É uma cadeia totalmente dominada por facções, ou seja, não há aqui dentro um preso sequer que não seja integrante da Al-Qaeda ou da Estados Unidos. O sujeito chega no presídio e ele é logo entrevistado. Você faz parte de que facção? Al-Qaeda ou Estados Unidos? De que você lado você está? Isso é incentivar o crime. Hoje é assim que acontece? É assim que acontece. Silva Neto já foi diretor de um presídio onde os detentos eram separados pelo tipo de crime e não por facções. É o modelo que este agente penitenciário defende. Se o Estado tivesse condições de assumir seu papel, os presos não tinham que estar separados por facções, tinham que estar separados pela sua pena, pelo Código Penal. Um ladrão de galinha com um ladrão de galinha. Agora pega um ladrão de galinha e bota com homicida. Um grande traficante com ladrão de celular. Hoje, no Flósculo da Nóbrega, conhecido como Presídio Roger, as duas facções ocupam pavilhões diferentes. Do 2 ao 5, Al-Qaeda. 6 e 7, Estados Unidos. O que separa essas duas facções lá dentro hoje? Um cadeado. Apenas um cadeado. Nem é 2, nem é 3. Edinaldo também já dirigiu presídios na Paraíba e é um dos que temem uma carnificina, como aconteceu no começo do ano em Boa Vista, em Manaus e em Natal. Guerras entre facções que deixaram 113 mortos. E nenhum desses três massacres os caras avisaram que iria fazer, e a Paraíba está avisando. Vai deixar acontecer para colocar contêiner? Vai deixar acontecer para passar um muro? Desativa a unidade, pede se necessário for intervenção federal. O mínimo é uma revista, né? Tinha que ser feito, não é? Uma revista. É, se necessário for uma desativação, se necessário for uma suspensão de visita durante um mês, dois meses, três meses. Flósculo da Nóbrega é a maior penitenciária da Paraíba. Tem três vezes mais presos do que o número de vagas. São 10 agentes tomando conta num plantão de 24 horas de 1.500 apenados. Aí fazendo a conta, dá um agente para cada 150 apenados. Então, como se diz na gíria popular, é enxugar gelo. E as péssimas condições de trabalho vão além, como mostra este vídeo gravado numa das guaritas. Observem agora a guarita, caindo aos pedaços, dia de chuva, só misericórdia do Senhor. Observem o esgoto estourado, essa parte interna do presídio. O policial militar trabalha 24 horas, que é o plantão, sentindo o odor de fezes. A última penitenciária construída na Paraíba foi esta em 2004. De lá para cá, a população carcerária dobrou. Hoje são mais de 12 mil detentos espalhados por 19 presídios.
todos com problemas de superlotação e dominados por facções criminosas. E a guerra não se limita a quem está preso. Você está aqui fora, corre também perigo. Tá entendendo? Que tem uma rivalidade entre as famílias também? É, envolve. A partir do momento que um filho, um marido, um esposo entra numa situação dessa, a família toda está envolvida. Mesmo que ela não queira, mas já está envolvida. É um caminho que ele escolheu e a família segue junto. Não se misturam também as famílias? Para a família dos detentos, a possibilidade de um confronto entre os dois grupos é real. O que ele fala que se encontrar com o outro? O Estado, assim, não morreu a Al-Qaeda. Além do perigo para a vida dos presos, a guerra entre as facções põe em risco a vida dos funcionários que trabalham nas prisões. 21 agentes foram executados nos últimos 10 anos. A disputa pelo comando lá dentro é um espelho do que acontece aqui fora, onde as facções lutam para ampliar o espaço no comércio de drogas. Estes vídeos mostram integrantes da Al-Qaeda na rua, todos armados. Eles prometem vingança contra aqueles que chamam de traidores. Está cada vez mais grave a vida do Judas. Só diminui porque os alcadianos são tenebrosos. Nós vamos fazer as coisas acontecer para você botar fé que nós não estamos de brincadeira. Como é que vai acabar essa guerra aqui? Você tem medo que aconteça aqui um banho de sangue como aconteceu? Não, claro, claro. Vai depender muito da vigilância das forças de segurança pública da Paraíba para que isso não ocorra em nosso estado. A Secretaria de Administração Penitenciária da Paraíba disse que estão sendo feitas operações para apreender as armas exibidas pelos presos. A Secretaria afirmou ainda que trabalha para a identificação e a transferência dos envolvidos.